até o Marte, aquele imprestável que já é alcoólatra há uns 12 anos. Aí o tio Donald me dá uma caixinha toda brilhante. E ele fica falando e falando: abre, garoto, abre. Você vai adorar essa surpresa. Só que eu já tava ligado que aquilo era um boneco do Major Hall. Ah, eu era bisbilhoteiro. Bom, aí eu abri o presente. Olhei bem pra cara do meu tio e fingi surpresa. Só que é claro que ele sacou na hora. Entendeu? Aí, do nada, o tio Doni agarra o Major Hall e chuta ele pra fora daquela porta. Ah, merda. Todo mundo na sala fica mudo. O tio Doni nem se abala. Tem que surpreender o garoto no aniversário dele. Tinha algum lema pra história? Surpresas me enchem de pavor e ansiedade. Aqui é o Kiga. Alguém na escuta? Isso não é muito promissor. Captei um sinal. Podem ser os outros. A gente conseguiu sair do coma. Espero que estejam vivos. É melhor eu ir até o sinal. Acho que os outros fariam o mesmo.
merda de lugar é esse? Que fedor é esse? É, acho que encontrei a resposta.
essa? Você tá indo pra Azura? E a gente? Brooks? Acabei de fazer uma tarde. Que merda foi essa? Esse lugar tá me trazendo umas lembranças ruins. Tenho que dar o fora daqui. Thank you.
Tomara que estejam vivos. Tem alguém aí? Tenente Calisto, se apresentando ao serviço, senhor. Que bom que sobreviveu, soldado. Lani, você está bem? Alguns machucados, mas vou viver. Algum sinal do forasteiro? Negativo. Garoto, você está aí? Reunidos, finalmente. Sobreviveu. Não graças a você, Sejão. Louco caralho, me chutando de um avião em chama. Bom, forasteiro, acho que você me deve um obrigado, já que você tá vivo. Você tá presumindo que eu queria tá vivo. A equipe tá de volta. E agora? Bom, vocês seguiram o sinal, não é? Vamos achar um caminho até ele. Se a gente se ajudar, dá pra subir esse morro. Thank you.
Acho que dá pra sair por aqui. Vambora! Não! Isso não parece bom. Fez um bom trabalho, né? Você salvou nós três. A gente te deve essa. E agora, senhor? A gente tem que informar quem quer que esteja no comando que sobrevivemos. A única forma de fazer isso é achar o local da queda e torcer pro rádio funcionar. Eu vi o Condor, Caio. Deixou bastante fumo. Vamos seguir a fumaça, então.
Tenente Cavalo, morta em combate. Sinto muito. Ótimo. E agora? O caminho termina nesse buraco. Ah, os olhos de águia, hein? Vamos achar um jeito. Isso aqui tá parecendo uma passagem, mas... Algum problema, senhor? Minha lombar não é mais a mesma. Especialmente depois da queda. Deixa comigo, senhor. Me dá um segundo. Tem um cipó segurando essa árvore. Muito bem, soldado. Vamos depressa. É bem fácil de cair, né? Tem medo de altura? Acha que pode me culpar depois do que passamos?
Fala sério. Thank you.